Prefeitura Municipal de São Paulo adotou uma prática de chamamentos públicos, editais de licitação, para passar os serviços da atenção primária para organizações sociais. No distrito do Butantã, houve 2 processos de chamamento. Quando saiu o primeiro chamamento, no final de 2014, não teve nenhum concorrente. E a Fundação Faculdade de Medicina alegou que não estava concorrendo porque a prefeitura estava em dívida com eles e que não estavam honrando com as dívidas, tinha um monte de coisa que não estava sendo paga e que eles não conseguiam e que só por isso eles não iam continuar. E em menos de um mês todas as dívidas da prefeitura com a fundação foram pagas. Saiu o segundo chamamento, antes mesmo de ser lançado o edital, a fundação falou que não ia participar. E não deu mais explicações. E um terceiro processo de chamamento em que a prefeitura abriu mão da gestão do trabalho em saúde no distrito para a OS que vencesse o processo de licitação. Quem tinha sido vencedora na primeira rodada foi a Associação Saúde da Família. A SPDM entrou com o processo e acabou vencendo e saiu vencedora do chamamento. Desde que assumiu a gestão das unidades no distrito do Butantã, a SPDM impôs uma política de redução de salários e desmonte das equipes das unidades básicas de saúde. Falaram que quase todos os cargos iam ser mantidos, que os salários iam ser mantidos, e mesmo aquelas pessoas que tinham uma diferença salarial entre a Fundação e a SPDM muito grande, que eles teriam que demitir, teriam os seus postos de trabalho garantidos. E acabou que isso não se concretizou. Os médicos todos foram mantidos, nenhum foi demitido. Os enfermeiros da Estratégia Saúde da Família foram mantidos. Os auxiliares da Estratégia e os agentes comunitários. Todos os outros profissionais foram demitidos. Psicólogo, assistente social, fisioterapeuta, tudo. A remoção dos profissionais dos seus locais de trabalho provocou um desmonte de diversas equipes e um lastro que havia já entre esses profissionais e as comunidades que eram atendidas. Aqui é uma região que tem 600 mil habitantes, ou seja, 600 mil eleitores. Temos 54 comunidades de vulnerabilidade social, um número muito grande de dependências químicas, de alcoolismo, enfim, um problema grave de saúde mental. E nós temos somente 14 unidades básicas de saúde para atender toda essa população. Isso é insuficiente para fazer atenção primária. A gente entende que há uma necessidade de algumas terceirizações na área da saúde. Para a nossa população, deveria ser uma coisa transparente. Porém, acaba não sendo transparente, porque cada vez que se terceiriza, reduz-se o orçamento para essa terceirização. E na redução de orçamento, cai aonde? Cai em RH. E RH afeta o quê? Número insuficiente de profissionais para atender a saúde. Que além da redução, também eles buscam a diminuição do salário do profissional. E isso afeta o quê? A qualidade do atendimento para todos nós que somos usuários. O entendimento do Sindicato dos Médicos é que a gestão dos trabalhadores não pode ser delegada por um ente terceiro e que existe responsabilidade do gestor público em garantir a qualidade de atendimento e garantir a qualidade de trabalho também para os profissionais que se dedicam para atender a população das unidades básicas de saúde.